Fala aí, galera, beleza? Aqui é o Samuca e estamos aqui no GTA V Hitman. E hoje, galera, vamos fazer um Hitman aí, numa pegada diferente que eu tô querendo fazer. Já tem um tempo já que eu comentei com vocês que eu queria fazer meio que um vida real no Hitman, galera. A gente comprar carro, comprar casa, meio que simular uma vida real mesmo aqui no mod Hitman, meio que vida de assassino, beleza? Eu espero que vocês apoiem aí, né, essa ideia minha. E se vocês apoiarem, vai continuar. Beleza, galera? Ó, vamos começar aqui então, ó. Esse vai ser o carro aqui do Franklin, né? Nessa nova temporada de Witchman. Vai ser o Franklin. E a gente tem essa BMW M3, que é o nosso carro, o nosso primeiro carro aí. Depois a gente pode comprar e trocar de carro. E a nossa primeira casa vai ser essa casinha aqui. Beleza, galera? Depois a gente vai trocando de casa. E saldo no, na conta vai ser só 2 mil e eu tô sem arma. Pra começar meu primeiro dia de serviço, a gente tem que passar numa loja de armas, comprar a nossa primeira arma aí. E depois a gente vai lá na agência e vai trocar de carro, que eu não vou poder trabalhar com o meu carro principal, beleza? É meio que vai ser essa ideia aí agora, galera. Aí agora, galera, do mod Witchman, beleza? Espero que vocês aprovam. Deixem nos comentários o que vocês acham que eu posso fazer também na série Witchman aí, beleza? Se você for novo no canal, já se inscreva, deixa aquele like aí que ajuda demais. Me siga no Instagram, que vai estar passando aqui embaixo. E também tem um grupo no Discord. O link tá na descrição. Chega mais pra gente trocando uma ideia lá, beleza? Vambora então, galera. Primeiro passo, mano, tem que passar na loja de armas, que eu tô sem arma nenhuma aqui. Vamos comprar uma arma aqui, ó. Não sei quanto que é uma arma, só sei que eu tenho só 2 mil, galera. E essa BMW M3 antiga minha aqui, que esse aqui vai ser meu carro principal, beleza, galera? E a agência que vai ficar disponibilizando os carros pra gente trabalhar, porque eu não posso trabalhar com o meu carro principal aí, beleza? E só vamos, gente, vamos ver se os alvos vai dar grana, a gente vai juntando dinheiro. Vai ser meio com a vida de um assassino aqui, beleza? Vamos na loja de armas, bom que a loja de armas tá aqui perto. Vamos aqui rapidão. E não esquece, hein? Deixa sugestões aí o que eu posso fazer na série, que aí eu pego muita ideia de vocês aí nos comentários. Já vai comentando aí que eu vou estar dando coraçãozinho aí nas ideias de vocês, beleza? O que eu posso ficar fazendo mesmo nessa série aqui de Witchman, galera. Ainda não sei o nome pra série, mas eu acho que eu vou deixar GTA V Mod Witchman mesmo, beleza? É aqui que é a loja de armas, né? Ó, que tanto de gente. Esse tanto de gente aqui tá querendo comprar arma? Dá licença, cara. Nossa, quase que atropela a mulher ali ainda. Sem caçar confusão, mano. Eu tô de boa, eu tô de boa, tô de boa, velho. Olha os caras, galera. Só por causa que eu estacionei o carro ali, eles já estão querendo caçar treta. Achei que tinha fechado a arma aqui. Vamos ver, galera, se as armas é muito caro. Até que não, ó. 75. Nossa, essa aqui é 2 mil. Que isso? Que absurdo. Eu quero uma arma, galera, que seja. Que dá mais dano, né? Porque tem essas aqui, ó, que o dano é muito pouco, a gente tem que dar vários tiros. Eu acho que eu vou comprar essa pistola. Vamos dar uma modificada nela aqui, que eu quero colocar lanterna e silenciador nessa arma, galera. Não sei se tem como colocar mira, mas eu acho que não. Será que eu posso colocar uma pintura nela? Mas eu acho que essas pinturas tá muito caras, hein? Não, acho que eu vou deixar assim mesmo, mano. Vou deixar ela toda pretinha mesmo. Prontinho, galera. Eu comprei uma arma só. A gente vai começando devagar, porque depois a gente vai comprando mais armas aí. Beleza? Só pra gente começar hoje. Já vou até trocar de roupa, colocar uma roupa mais agasalhada aqui, galera. Pra gente ficar mais camuflado, né? Só tem moletom aqui? Achei que tinha calça desse lado. Não tem calça. Jurava que tinha calça aqui, galera. Tem óculos aqui, mas só tá faltando a calça, mano. Pra me colocar aqui pra ficar GG. Ah, e lembrando, galera. Nossa, mano, esse cara aqui eu vou caçar treta com ele ainda, hein? Ai! Vambora, vambora, deixa ele aí. Tô caçando treta com ele, mano. É aqui, galera, ó. É nessa casa de costura que vai ser a agência do mod Witchman. Onde que eu vou pegar os assassinatos e também onde que eu vou pegar o carro aí. Beleza? Vou estacionar meu carro aqui. Acho que não vai dar problema estacionar ele aqui, não, mano. Depois tem que passar pra abastecer, que ele tá indo pra reserva. Beleza, então, galera, vou mostrar pra vocês aqui. Aqui que vai ser a agência. Meu Deus do céu. Tá fechada pra polícia, mano. Como assim? Mas é aqui, galera, que vai ser a nossa agência, beleza? Depois eu vou ver ainda, mano, porque eles falaram que o carro tá aqui e a agência também é aqui, galera. Mas deve estar fechada, mano. Depois a gente vai ver se ela vai abrir ainda, beleza? Porque parece, ó, polícia tá investigando, hein? Vamos ter que tomar cuidado. Mas eles já disponibilizaram um carro aqui pra nós, ó. Audi RS6, mano. Olha isso, galera. A máquina aqui, mano. Você tá maluco, hein? Esse carro que a gente vai trabalhar hoje, vambora, já vamos pegar ele aqui. Tá com gasolina, tá tudo ok. Agora a gente só vai ligar pro Mandelin e avisar pra ele que a gente já tá com o carro, que ele já vai poder mandar os alvos aí. Só vamos, gente.
tá fechado ali, mano. Você tá cheio estranho ali, hein, galera? Mas vambora, mano. Cadê o Mandalay? Aí, ó. Vamos trabalhar no estilo, hein? Vambora. Nossa, mano. Que máquina que a gente tá trabalhando hoje. Prontinho, galera. O Mandalay já tá localizando os alvos. Ah, e lembrando, se a polícia ficar atrás do RS6, galera, a gente tem que pintar o carro, dar uma modificada nele, porque a gente não vai poder ficar com ele, hein? A agência mesmo já falou, se não tiver como modificar no final aí dos assassinatos do dia, né? A gente vai ter que tacar fogo no carro, que eles vão ter que arrumar outro. Vambora. Ó, já localizaram o alvo aqui já, galera. Dá uma aceleradinha aqui. Nossa, que tanto de guarda-costa, mano. Eu só tô com a pistola. Você tá doido. Acho que aqui já tem como a gente subir nesse prédio. Já vou deixar o carro aqui. Pior que tem muito guarda-costa, galera. Mas muito guarda-costa mesmo. Eu vou é dar a volta, que eu acho que vai ser melhor parar esse carro lá no posto. Vamos ser rápido, vamos ser rápido. Já tô enrolando demais já. Já deixa o carro encostado aqui, ó. Beleza, já parou ele aqui. Vambora, galera. E deixa o like pra fortalecer esse novo formato aqui do GTA V Hitman, mano. Espero que vocês aprovem aí. Vambora, vambora, vambora. Tem que comprar sniper, mano. Primeiro passo que eu vou fazer, galera. O segundo passo, né? Que eu já comprei uma arma. Segunda arma que a gente vai comprar vai ter que ser sniper. Nossa senhora, tá ficando doido, velho. Gente do céu. Velho, não dá pra saber quem é, mas pra mim é aquele cara de blusa verde, um verde água. Pra mim é ele, galera. Só que eu tenho que acertar na cabeça, mano. Talvez eu vá até deitar aqui, ó. Nossa, já me viram, galera. Já vai dar ruim, mano. O alvo tá correndo. Acho que o alvo é de blusa branca. Só um guarda-costas que tá me vendo aqui, galera. Nossa, velho. Já corre. Ai, você tá doido? Franklin do céu, mano. Eu caí em cima desse negócio. Dei sorte. Meu Deus do céu, corre, menino. Nossa, e a polícia já tá do outro lado, galera, investigando ali, mano. Eu não vou entrar no meu carro. Meu. Meu primeiro dia de serviço foi horrível. Nossa, tem duas policiais ali, galera. Acho que já me viram já. Meu Deus, minha identidade já foi descoberta, mano. Vai por aqui, ó. Pega o viaduto. Mano, tá dando muito ruim. Meu primeiro assassinato, velho. Ai. Vai. Só Jesus na causa, galera. Mano, não deu pra me pegar meu carro ali, não. Porque tinha dois policiais ali. Meu Deus do céu, vou ter que matar. Quem tá atirando? Vai embora. Tô de colete, mas meu colete já tá na metade. Vai, vira aqui. Meu Deus, que treta que eu arrumei. Gente, a gente vai ter que arrumar um carro. Galera, deu muita treta esse alvo, velho. Vai pra cá, vai pro esgoto. Não é possível que esses caras vão ficar correndo atrás de mim. Será que os alvos estão vindo atrás de mim, galera? Mano, deu muito ruim, galera. A gente vai ter que melhorar mesmo. Senão eu já vou ser despedido do meu primeiro serviço aí do modo Hitman, mano. Nossa, dá vontade de entrar nesse metrô aqui, ó, pra gente sair fora. Beleza, galera, mas eu consegui fugir da polícia já. Acho que a polícia não vai mais me perseguir. Agora a gente tem que pegar o nosso carro de volta. Só que tem um monte de guarda-costas atrás de mim. Mas acho que eu consigo dar um nega neles aqui, ó. Vamos lá, sair do meio da rua aqui. Meu Deus do céu, galera. Quase que deu ruim o nosso primeiro alvo, mano. Meu primeiro dia de serviço ia dar muito ruim. Quase que eu morri, quase que eu fui preso. Que é isso? Bom que ninguém desconfiou do nosso Audi RS6, né? Todo mundo me viu a pé. Já vou ter que trocar de carro. Ó, trocar de carro, trocar de roupa. Talvez eu vou pôr. Acho que eu vou passar numa loja de roupa. Eu vou comprar uma calça e uma blusa, mano. Seria bom também eu colocar alguma coisa para me disfarçar, boné, alguma coisa desse tipo. Pra gente ficar bem disfarçado aí. Nossa, meu objetivo hoje é pelo menos sair vivo desse primeiro dia, sem parar no hospital e sem parar na delegacia. Véi do céu, eu não vi o dinheiro caindo, hein, galera? Eu acho que eu tenho que sair da área, mano. Pega o RS6 aqui. Nossa, quase que deu ruim, gente. Vambora. Bora daqui, mano. Tá doido, cheio de guarda-costa, galera. Vai conseguir pegar meu carro já de volta. Vamos continuar nosso serviço. Pode mandar o dinheiro. Deu 6 mil. Valeu a pena aí já. Aí sim, mano. Bom que ele não bati o carro. Nossa, o alvo aqui já, galera. Eita, tá me seguindo, fera?
Tá doido? Parece que o alvo tá me seguindo ali, galera. Deixa eu parar o carro nesse bico aqui. Meu Deus, velho, deu dois alvos de uma vez. Agora não sei se esses caras estão atrás de mim. Aquela van tá parecendo que tá me perseguindo. Você tá doido, van? Sai fora. Galera, tem uma van me perseguindo, mano. Deixa eu fugir dessa van aqui. Oxe, eu não entendi, foi nada essa van me perseguindo. Eu achei que era dois alvos, mas é a van só que tá me perseguindo aí. Nossa, ela tá atrás de mim ainda? Não, galera, já sumiu já. Até assustei, mano, tinha uma van atrás de mim ali. Vamos passar na loja de roupas primeiro, antes de matar esse alvo. Vamos trocar de roupa aí, que a gente já tá meio que sendo procurado pela polícia. Vamos deixar mais real aí, galera, o GTA V Ritmo, mano. Eu tava com essa ideia já tem muito tempo. Eu já tinha começado, comentado com vocês que ia ser mais difícil o mod Ritmo. Nossa, essas blusinhas aqui também não, né, velho? Tem uma preta não? Tem que ser uma básica. Deixa eu ver, chapéu, galera. Não, esse chapéu eu não tô afim de colocar, não. Aí, ó, o moletom é uma boa esse aqui, ó. Beleza, aqui tem calça? Nossa, mano, eu acho que essa loja não tem calça. Só faltava essa. Blusa, blusa. Bermuda tem. Calça não tem não, é, galera. Serviço hoje vai ser de bermuda mesmo. Vambora, gente. Tem um alvo aí. O alvo tá de Ader. Esse vai ser um pouco mais difícil da gente pegar. Mas vambora. Espero que o RS6 aí aguenta a pressão. Vambora, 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 vambora. Bom, já deu pra levantar uma grana, né? 7 mil o primeiro alvo, mano. A gente vai juntar dinheiro rapidinho, galera. Rapidinho a gente já vai... Nossa, velho. Tentei desviar, mas não deu tempo, não. Do nada aqui no... Aqui em Los Santos dá essa neblina, mano. Do nada. Nossa, tá de baler, né? Tá dentro dali, ó. Tem outro carro de guarda-costa. Esse aqui vai ser um pouco complicado aí. Vai, fecha não, filho. Vai, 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 vai. Chega perto. Mano, será que é o motorista, galera? Não tem como eu saber, mano. Esse carro aqui... Pensando aqui, mano. Onde que eu vou subir pra matar aquele alvo? Pior que tá de bato, tem um guarda-costa e parece que os guarda-costa tá fortemente armado. Deixa eu passar aqui perto aqui. Já passou, já desceram, né? Dá a volta aqui de novo. Mano, não dá, galera. Tô pensando como que eu vou matar esse alvo, mano. Pior que eu só tenho essa pistola. E eu nem tô com muita munição. Esqueci de comprar munição. Só tô com 29. Mas eu não sei se o cara... Mas pra mim o cara é piloto, mano. Deve ser o piloto. Não sei se é o piloto. O motorista. Eu tinha que subir, quer ver? Se esse alvo for direto, eu tinha que estar em cima do viaduto agora. Pensando aqui, como que eu vou subir no viaduto? Galera, sinto muito, mas eu tenho que pegar a contramão aqui, ó. Tem que ser muito rápido agora. Volta, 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 volta. Já passaram, já. A baler ali, ó. Tem que encostar o carro aqui, mano. Nossa, não deu nem tempo, galera. Tá muito difícil pra pegar aquele alvo ali, mano. Tem muita gente. Nossa, foi mal, caminhão. Ah, galera, vou ter que sentar o dedo, mano. Guarda-costas não tá aqui perto? Mano, será que eu matei todo mundo nessa porra? Nossa, o cara tá... Quase tá dando ruim aqui, mano. Matei, matei. Era o motorista mesmo, galera. Agora vambora, mano. Os guarda-costas deixou o alvo sozinho. Agora só basta nós fugir aqui. Vambora, vambora. Nossa, a polícia já fechando aqui o aeroporto, galera. Vai direto, vai direto, vai direto. E o alvo tava indo embora, hein? Tava indo era fugir. Esse deve dar muito dinheiro, porque tinha um carro de guarda-costa e tava cheio de gente no carro, protegendo aí o alvo. Mas, ó, já conseguimos sair fora já do aeroporto, já. Deu lindo, galera, deu lindo, deu lindo. Esse aqui a gente conseguiu ainda trabalhar bem. Só tô voando, né? Tinha que só parar de voar esse carro aqui. Mano, tô quase parando nesse estacionamento e ficando aqui, hein? Tem como sair por baixo? Nossa, velho, os caras já estão aqui já.
Os caras devem estar procurando o carro. Será que eles vão passar aqui embaixo? Bora, abaixa aí, desliga os farol. Oh, tá subindo ali, galera. Eu não vi, mano. Tá subindo ali, ó. Nossa, deu ruim. Tem. O carro subiu rápido demais. Eu achei que não ia subir. Agora é fome na polícia, galera. E RS6, mano, ou vai ter que modificar ele ou vai ter que tacar fogo. Nossa, sai fora, sai fora, sai fora. Meu Deus do céu. Gente, eu tô trabalhando mal demais, viu? Que é isso, velho? Nossa, chega por hoje, galera. Já chega, mano. Bom, não vou pedir pro mando ele mandar mais alvos. Hoje a gente trabalhando muito mal. Meu primeiro dia de serviço já foi desse jeito aqui. Que é isso, velho? Só tô tentando dar fuga aqui, galera. Já vamos voltar já pro... Já vamos voltar lá pra agência. Vamos devolver esse carro. E esses caras acho que devem modificar o RS6, galera. Talvez trocar ele de cor, trocar de roda, troca de placa, troca tudo. Que aí dá pra gente usar mais ainda esse carro. Vira aqui, vira aqui, vira aqui. Não vai dar pra virar ali na frente, não. Já vamos pegar a contramão já. Nossa, sabia, galera. Olha o tanto de dinheiro que deu, mano. Só hoje aí a gente conseguiu faturar 15 mil reais, galera. Já dá pra pagar o pão, hein? Não, mano, aqui vai ser facinho pra gente ficar rico. Deixa aí que eu vou cancelar aqui, galera. Que manda ele pedir pra outro agente ir atrás daquele alvo. Porque hoje já deu pra mim, mano. Então é isso, galera. Ó, lembrando, a agência ela fica do lado de uma oficina, tá? Que já dá pra arrumar carro. Só que eu vou ter que gastar um dinheiro, mano. Porque eu não trabalhei tão bem. Eu já vou modificar o carro aqui pra agência. Talvez o próximo vídeo vai ser com esse mesmo carro, galera. Agora vai ser mais simulação mesmo aí. A polícia não conseguiu pegar a gente. Consertar o veículo e tudo blindado, né? É pra trocar a pintura. Vamos colocar ele que cor. Nossa, essa cor ficou bonita. É... Deixa eu ver roda aqui, ó. Tipo de roda. Tipo de roda. Vamos colocar um off-road. Acho que eu vou colocar lançar a roda original dele, hein? Pra não dar mais pistas aí. Prontinho, galera. Eu voltei pro carro mais ou menos pra ele ficar um pouco mais original, né? Pintei ele de prata. Agora tá mais seguro aí pra gente, ó. Ninguém sabe, né, mano? Ninguém vai suspeitar daquele Audi preto. Agora já tá filé já aqui. Depois só falta abastecer, mas tem posto de gasolina ali na frente. Vamos deixar esse carro aí. Beleza, galera? Esse foi nosso primeiro dia trabalhando aqui no Mod Witchman, mano. Ó, curtem aí se vocês... Deixa um like, comenta se vocês curtiram essa nova pegada aqui no Mod Witchman. Deixar mais simulação mesmo. Mas conseguimos trabalhar bem, compramos a nossa primeira arma. Mano, eu gostei desse RS6, viu? Bonitão mesmo, ó. RS6, mano. Muito bonito esse carro, galera. Deixa aí. Próximo vídeo, talvez a gente vai trabalhar com ele do mesmo jeito. Mas se a polícia ficar na cola igual ficar hoje, a gente já vai ter que descartar esse carro e a agência mandar outro carro aí. Beleza? Vamos pegar nossa BMW. Nossa BMW tá de boa, galera. Lembrando, ela não tá tunada. Depois eu vou dar uma modificada nela pra deixar ela mais bonita aí. Que tamo com dinheiro, hein? Olha isso, 14 mil, mano. A gente juntar aí, galera, uns 200, 300 mil, eu acho que a gente já vai comprar uma casa nova. Acho que eu não vou trocar de carro ainda, meu carro principal. Eu vou só arrumar ele aqui na oficina. Acho que não vai ficar tão caro pra arrumar ele, não. Só que a única coisa que eu vou colocar aqui agora, não sei se vai ser muito caro, mas vamos olhar aqui, ó. Vai ser consertar o veículo, eu quero colocar a blindagem nele, 25 mil, mano, não tem nem dinheiro pra esse evento. Mas a roda, pneu, a prova de balas, galera... Melhorias do pneu. Pneu é a prova de balas. Eu vou colocar que é 4 mil só. Será que eu coloco outra cor nessa M? Nessa M aqui, galera? Lançar uma cor diferenciada nela. Eu queria um cinza mais escuro, mano. Que ela tá com um cinza bem clarinho. Talvez esse aqui, ó. É o preto carbono, né? Grafite, aço preto. Acho que é esse aqui, ó. Mas eu gostei dessa cor, ó. Acho que eu vou colocar essa cor aqui, galera. Preto carbono, é preto grafite, quer dizer. Grafite. Prontinho, galera. Troquei a cor da nossa BM e coloquei pneu à prova de bala só pra gente andar mais seguro aí. Porque, mano, a gente nunca se sabe, né? Como que a gente tá sendo visto aí como agente. Beleza, então, gente? Vamos voltar então pra nossa casa. Mais um dia de serviço aí, ó. Trabalhando bem mal. Vê se no próximo vídeo aí, na nossa série Vida de Assassino, a gente consegue trabalhar melhor aí. Beleza? Vamos voltar pra nossa casa. Nossa, tá com o pisca-alerta ligado? Oxi. Mano,
Mano, a BMW tá com o pisca-alerta ligado. Eu não sei como é que desliga o pisca-alerta, não. Olha isso, tá piscando, tá parecendo polícia. É a polícia essa BM, é? Tá doido, mano. Deixa eu desligar o farol. Oxi! E ó, pior que tá dando uns bugzinhos mesmo, galera. Olha pra você ver, mano. Entendi, foi nada. Mano, acho que eu tô pegando o caminho errado. Minha casa é pra cá, né? Deixa eu marcar aqui. Dá uma volta aqui, galera. Bora, mano, já vamos dar esticadinha na M3, galera. Lembrando, tá original, hein? Talvez mais pra frente a gente vai mexendo nela e deixando ela mais tunada, mais rápida aí. A bichinha tá nervosa já. Dirigir um pouco em primeira pessoa. Eu não tô... Talvez eu não vou fazer essa série em primeira pessoa, galera, porque eu tô sem FOV, mano. Aí a imagem fica muito pra frente, ela tinha que ficar mais distanciada, essa imagem aqui do volante. Mas eu prefiro também jogar em terceira pessoa. A gente tem mais noção de espaço, ainda mais... Pra trabalhar aqui no mod Witchman, é melhor em terceira pessoa. Pronto, voltamos pra casa aí. É isso aí, galera. Não esquece, mano. Deixa um like aí se você gostou dessa nova pegada aqui no mod Witchman. Beleza? Nossa, deixa eu... Queria... Mano, a vaga dessa casa aqui é pequena, hein? Ai, ai, ai. Arranha não. Pintei o carro hoje. Deixa ele aqui. Nossa, o carro tá descendo, mano. Aí, pronto, galera. Parei o carro aqui, chegamos em casa. Vamos ver se amanhã a gente consegue trabalhar melhor. E vamos trabalhar com RS6 de novo aí. Beleza, galera? Então é isso, gente. O vídeo vai ficando por aqui. Deixa o like aí se você gostou. Se inscreva no canal se você não for inscrito. Então é isso aí, galera. Falou e fui!